A chegada do período chuvoso acende o alerta para o risco geológico. É que a tendência de temporais pode ocasionar deslizamentos e desabamentos, e alguns acidentes podem ser evitados. Cenas que impressionam e se repetem todos os anos. Os deslizamentos e desabamentos deixam centenas de desabrigados e desalojados no estado, exigindo tantas vezes atuação governamental e até iniciativas solidárias. Um problema que poderia ser amenizado se alguns pontos fossem observados com mais atenção. De acordo com a Defesa Civil, o risco geológico ocorre quando há um encharcamento do solo. Assim, ficar atento a sinais como trinca nas paredes, água empoçando no quintal, portas e janelas emperrando, rachaduras no solo, água minando da base do barranco, inclinação de poste ou árvores, pode evitar acidentes com vítimas. Além disso, colocar calha no telhado de casa, consertar vazamentos em reservatórios e caixas d'água, não jogar lixo ou entulho em encosta ou fazer queimadas são outras recomendações para se evitar deslizamentos. E ao menor sinal de perigo, a recomendação é ligar para 199 e pedir apoio especializado. Vale também acompanhar a Defesa Civil de sua cidade pelas redes sociais. Por lá, vários alertas são emitidos. E quem se informa melhor também garante mais segurança.